No período da manhã, os educadores do Colégio Adventista se reuniram e participaram de uma capacitação com o diretor-geral de Minas Gerais, Rio de Janeiro e Espírito Santo, Marcos Alves. Esse encontro com o corpo docente é fundamental para que a instituição atinja as metas educacionais e contribua, assim, para a solidificação do ensino. Hoje nós iremos abordar alguns princípios da filosofia educacional adventista. Vamos também falar de dois grandes projetos que temos aqui na nossa região. Um deles é o desenvolvimento de competências e habilidades, um tema importantíssimo dentro do processo de desenvolvimento cognitivo dos alunos. O outro é tecnologia aplicada à educação, como que as tecnologias de informação e comunicação contribuem para o avanço educacional, especialmente para o desenvolvimento da aprendizagem do aluno. Faz 2 anos que a Escola de Andradas está integrada à Rede de Educação Adventista e, neste período, apresentou um crescimento significativo. O diretor de Educação do Sul de Minas, Elias, avalia os resultados e elogia o trabalho realizado no município. E estamos muito felizes com os resultados, né? Com a administração da escola, com a equipe de professores. Eles realmente absorveram bem as propostas da rede, da educação adventista. Hoje, a rede está sendo avaliada por 2 institutos de avaliação do ensino, que é o INAD e o PAEB. E nos 2 sistemas de avaliação, a Escola de Andradas tem se destacado muito, tem mostrado que o trabalho aqui feito está sendo um bom trabalho e que a cidade de Andradas está muito bem assistida por essa escola. A educação adventista existe há 118 anos no Brasil. Está presente em 145 países, que reúnem quase 2 milhões de alunos espalhados pelo mundo. Em todas essas instituições, é desenvolvido o projeto Escola de Pais, que tem o objetivo de integrar família e escola na educação. A palestra realizada em Andradas teve como tema Pais Preparados, Filhos Vencedores. A educação adventista procura extrapolar os números e as letras, e além do ensino comum, né? Nosso compromisso também é a formação integral dos alunos. Por isso, a família para nós é extremamente importante. Existem coisas que são da competência exclusiva da escola, outras são da competência exclusiva da família. Mas, no processo educativo, eu diria que a maior parte das coisas, do sucesso, do êxito que a gente pode lograr, tem a ver com a interação entre a família e a escola. Que além de ensinar valores, além de ajudar as famílias nessa formação de valores, além de preparar um aluno diferenciado para a sociedade, isso é visto, os alunos da Escola Adventista, eles se destacam nessa questão do seu comportamento, né? Do respeito pela família, pelo semelhante, pela solidariedade, isso em todo o Brasil, não é diferente aqui. E além disso, a escola tem se destacado também na questão do ensino, né? Matemática, português e outras disciplinas. Então, os alunos estão realmente sendo bem preparados. Temos uma equipe competente, bem focada, e estamos muito felizes, então, com os resultados aqui da Escola Adventista de Andradas. Esta não é a primeira vez que acontece a palestra direcionada aos pais. De acordo com a diretora Eniângela, o evento já teve outras edições e sempre avalia positivamente o retorno por parte das famílias. A Escola de Pais é um momento onde estamos aqui juntos, como pais, como professores, para aprender um pouquinho, né? Porque é interessante que, para todas as profissões, nós fazemos um curso, nós nos especializamos, mas para ser pai e mãe não existe nenhum curso. E quanta coisa a gente pode aprender pelo exemplo de outras pessoas, até mesmo pelo conhecimento de outras pessoas. E a gente percebe que os pais que vêm e participam, eles depois nos agradecem, que a escola colaborou para, quem sabe, às vezes solucionar algum problema que estava tendo dentro de casa, que abriu um pouco a mente para saber como lidar com a criança. Então, assim, a Escola de Pais vem para agregar, para auxiliar os nossos pais, que são nossos parceiros nessa missão da educação.
Os pais que assistiram à palestra aprovaram a iniciativa da escola e vão aplicar em casa o que aprenderam com os profissionais. Um parâmetro, porque muitos pais ficam dentro de casa e às vezes não tem tanto acesso a muita coisa que acontece hoje em dia. E a escola de pais traz muita informação e agrega valor também na educação, porque a educação acredito que tem que vir de casa. Mas a escola participando junto com os pais, eu acredito que é uma força maior para estar educando nossas crianças. Para melhorar a interação da família, né? No caso do meu lar, né? Com meu filho e a escola. É importante para a educação dele, desenvolvimento dele, né? E é uma escola que todo mundo conhece. Conhecido mundialmente, ainda mais que eu cresci no lar adventista, graças a Deus aqui em Andradas, nós temos a oportunidade de ter escola adventista aqui, né? E é isso, é para promover essa interatividade entre os pais e a escola, né? A gente está a par, está se atualizando, né? Nos assuntos, para melhorar a qualidade de vida da nossa família, do nosso lar.